nojo. Sejam bem-vindos ao canal do Marco, e hoje nós vamos falar dessa patifaria aí que aconteceu, cara. Imagine se esse policial não tivesse lá, cara. Muitas coisas poderiam ter dado errado, mas ainda bem que o desfecho foi um dos melhores cenários possíveis, né? O agressor foi incapacitado e morreu no local. Então, no decorrer do vídeo, eu apenas vou comentar três pontos muito importantes pra mim, que são elas a legítima defesa, a má intenção e a malandragem do cara que foi morto. E eu gostaria também de fazer um alerta pra esse policial, tá? O calibre da munição dele não tá muito legal não, tá? Enfim, a gente tem muita coisa pra aprender com esse ocorrido aí. Estamos vendo agora o ponto que mais me chama a atenção nesse ocorrido. O cachorro do cara tenta chamar a atenção dele a todo custo, cara. O negócio tá tão feio que chega num ponto que até o cachorro sabe que vai dar merda, entendeu? Olha só, o cachorro pulou em cima dele. Ó, vai pular de novo, tá vendo? Ó lá, tentando chamar a atenção dele a todo custo. Aqui ele já tá rendido pelo policial. E o cachorro ainda tenta chamar a atenção dele, veja só. Latindo, mexendo aqui nele. E ele não larga o osso, ó. O cachorro pula em cima dele, cara. Poderia ser evitado total, cara. Era só ele jogar a porra da foice no chão e ir embora, né? Beleza. Veja só, aqui ele já tá baleado, ainda está procurando confusão e o coitado do cachorro ainda tenta chamar a atenção dele. Olha só. Meu amigo, esse cara pediu pra morrer, mano. Sinceramente, ele teve muita, mas muita chance de ir embora aí com vida, sem nenhum ferimento, cara. Mas ele pediu. Esse cara pediu. Bom, outro ponto que eu quero chamar a atenção pra você. Perceba bem, a escola tava trancada, olha só, ele batendo no portão da escola. Provavelmente tá com uma garrafa de álcool na mão, não sei se é água. Mas olha só, o cara tá tentando arrombar o portão da escola, cara. Aqui ele foi rendido, né? O policial rendeu ele. Ao invés dele jogar a foice no chão, levantar as mãos, se desculpar, tentar apaziguar a situação e ir embora, não. Olha o que ele faz. Ele mete na crocodilagem, ele finge que vai embora e volta pra tentar atacar o policial, cara. Se o bicho não tivesse esperto... E veja só, a arma mata, tá? Mas eu lhe garanto que você tomar uma foiçada é pior do que você levar um tiro, cara. Para os desarmamentistas aí de plantão, o que você faria se você tivesse nessa situação aí, sem ninguém, um cara com uma foice tentando te matar? O que, que você ia fazer, cara? Me responde aí nos comentários. Você ia tirar uma flor do seu bolso e falar pra ele que o amor venceu, é? Ah, cara, pelo amor de Deus. Olha as crianças aí tudo nervosa, comentando, mano. Olha eles. Meu Deus, cara. Ih, percebeu que perdeu no argumento. Vou chorar. Oh, meu Deus. Tá indo embora. Hey! Outro ponto que eu quero destacar pra vocês. O desespero que é uma situação real de vida ou morte, cara. Na hora que você vê um cara correndo com a foice pra cima de você, meu filho, já era. O que, que você tem que fazer? Descer tiro na linha do peito, tá? É melhor você ter que explicar pro juiz por que, que você se excedeu nos tiros do que você tá lá no hospital morto, todo fodido, tá? Olha só os disparos que o policial dá, quer ver? Ó, acabou de pegar um disparo aqui. Deixa eu tentar voltar de novo. Opa. Olha só, pegou um tiro aqui no chão e pegou outro aqui lá atrás. É complicado você acertar um cara nessa situação, velho. É capaz até de você errar todos os tiros. Outra coisa que eu quero deixar bem clara também. O calibre da arma desse policial, meu amigo, ele tem que trocar isso aí, cara. Tá muito fraco. Você tem direito de, mediante a uma injusta agressão, você responder à agressão do cara pelo meio disponível no momento, até que a agressão cesse. Veja bem, muito provavelmente esse cara levou vários tiros, só que a agressão não cessa, tá vendo? Ó, ele tá levando tiro aqui, cara. Só que ele não para. Ó, tá indo embora, levou tiro aí já, tá? Tá todo cheio de bala aí, e ele ainda tá em pé.
Nesses segundos que ele tem aí de consciência, de força ainda, sabe? Sem nem se dar conta de que vai morrer, ele poderia ter feito uma coisa horrível aí com esse policial, tá? Veja só, ele tá levando tiro, tá levando bala, continua indo para cima, depois fugiu, sei lá, caminhou aí uns 10 metros, chegou na árvore, ainda fica em pé bastante tempo, veja só. Olha, ele começou a desfalecer agora. Ele tá com a postura de que não tá legal, já tá perdendo a consciência. E vai cair, vai cair, vai cair, olha lá. Já tá segurando na árvore. Largou a foice, já não é mais uma ameaça, tá cambaleando todo, se tremendo. E já era. Beleza, né? Caiu, tá lá no chão. Mas olha o tempo que esse cara levou para ser incapacitado. Ele caiu aí, não foi por causa dos tiros, tá? Foi por causa da hemorragia. A gente tem que usar um calibre forte o bastante para na hora que bater no cara derrubar, para não ter esse problema aqui, tá? Vamos dizer que ele já começou a levar tiros aqui. 38 segundos, né? E aqui falta 50 segundos pro vídeo acabar. Então, ele levou 50 segundos para ser incapacitado, cara. Imagina se esse cara entrasse na escola, meu amigo. Na escola do seu filho. Passaram seus 50 segundos e ele caiu. E algumas informações sobre o cara que foi morto. Não sei se são todas verdades, né? Mas ele tinha 51 anos, tinha passagens na polícia, inclusive por homicídio, e uma semana antes do ocorrido ele tentou dar uma facada num segurança de lanchonete. Pois é, né? Não vai fazer falta. A gente tem que tomar cuidado com as pessoas. A ação do policial foi muito boa. Tentou apaziguar, tentou mandar o cara embora, tentou conversar, dialogar. Infelizmente não conseguiu. É isso, cara. Fica o alerta aí para todos nós e até mais.